Tô aqui, galera. Tudo certo? Vamos nessa, então? Vamos falar um pouquinho desse jogo do Grêmio. Tava passando aí os patrocinadores nossos, né? Nossos vinhos da Bruscato. Os melhores vinhos. Aí você tem vinhos premiados pelo Brasil todo. E aqui no canal, você entra nesse link que tá embaixo do vídeo, coloca o código promocional Nando Gross no link que tá embaixo aí, né? E vai pagar metade do preço, 50% de desconto, tá? Isso acontece também nos calçados da moda feminina da Alissa Calçados, tantos chinelos quanto tênis, calçados em geral, moda feminina, né? E a Rhenus, a maior metalúrgica do Brasil, patrocina aqui o canal do Nando Gross. Bom, galera, o Grêmio empatou, né? E o resultado veio no final, o pessoal diz, puxa vida, né? O Grêmio tava ganhando o jogo, né, tomou gols 48, quase 49 de segundo tempo, tá bem. Por isso dá pra lamentar, só por isso, não pelo jogo. O Grêmio não jogou nada, aliás, o Grêmio vem jogando muito pouco. O Ituano foi melhor do que o Grêmio, se a gente for olhar os números do jogo, é só analisar. O Ituano foi melhor do que o Grêmio. O Grêmio consegue equilibrar porque ele tem melhores jogadores, então na questão técnica ele se equilibra. Agora no coletivo, na organização, o Ituano é melhor do que o Grêmio. Eu não estou dizendo que o técnico é melhor do que o Roger, capaz, não é isso que está se tratando quando o time está mais organizado. O Roger tem pouco tempo, está trabalhando o seu time, né? Pega o time no meio de uma crise, tem que reorganizar as pressas, conseguiu ganhar o Campeonato Gaúcho, está tentando manter o Grêmio, só que ainda falta muita coisa. O time do Grêmio, o Roger hoje tentou o Gabriel Silva, todo mundo queria o Gabriel Silva, não deu certo. Por conta do Gabriel, não sei. A movimentação não funcionou, né? E ele mudou. O Elkson entrou, o Campaz entrou, ele tá tentando. O Elkson, eu acho que tem que ser titular do time do Grêmio pela sua qualidade, né? Mas ainda falta muita coisa. Falta muita coisa e o resultado é de um time que não merecia perder. Na boa, se a gente tirar o fato do gol ter acontecido lá no finalzinho, eu vou até pegar os números aqui para não dizer que eu estou mentindo sozinho. Se tirar os resultados, ou sim, o fato de ter tomado o gol lá no último lance do jogo, aos quase 49 de segundo tempo, até o empate seria injusto para o Ituano. São 18 finalizações contra 8, né, do Grêmio. O Grêmio quase não fez nada. O Breno, a meu ver, foi o melhor do Grêmio. Primeiro tempo ele deixou que o Grêmio ficasse atrás. Para mim, o Breno foi o nome do jogo. Pegar a individualidade, ele foi o grande nome do jogo. O Grêmio não perdeu o jogo, a meu ver, por conta do Breno. O Gerson Magrão, pelo Ituano, acho que foi um jogador também destacado. Dá para destacar outros jogadores. Agora, a nossa preocupação, nosso enfoque aqui, no caso, né, é muito mais o Grêmio e o que ele pode fazer. E o que a gente está vendo até agora é preocupante. O Grêmio não faz um bom campeonato, claro que melhorou, a perspectiva com o Mancini era muito pior, ninguém tá falando aqui, tira o Roger, não é isso, é que por enquanto o time não engrena, ganhou o gauchão, mas isso não é nada, perto do desafio que é ficar pelo menos entre os quatro da primeira divisão, é só o início da competição, é só o início, eu sei, mas o que a gente tá vendo até agora é que o Grêmio tem que evoluir, tem que melhorar, o Roger vai ter que buscar soluções, né? Tá tendo tempo para treinar, teve aí pelo menos 9 dias para trabalhar e treinar. E o que a gente viu não foi legal. Não foi legal, né? Então, mesmo que lamente por ter tomado o gol lá no finzinho, o resultado não podia ser diferente. O Grêmio não merecia ganhar e acabou não ganhando. Valeu?
Grande abraço, galera. Até a próxima e prestigiem os nossos patrocinadores.